Você está casada porque você quer ou porque você acredita que os outros acham que você deva estar casada? Se você quer tomar coragem de assumir é, que deseja se separar, que isso é o melhor para você, mas não consegue, fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que eu vou te ajudar a tomar a melhor decisão da sua vida. Meu nome é menina Reis, eu sou mentora de mulheres que vivem a crise em seus casamentos ou que enfrentam a dor da realidade de uma separação e não sabem mais como reconstruir suas vidas. Eu vou estar aqui falando da minha vida para poder te ajudar a reencontrar a sua paz e reconstruir tudo aquilo que você acredita não ser mais possível. O que eu quero dizer com você tomar a melhor decisão da sua vida? Ai, a Nina quer que eu me separe? Não. Eu estou falando para você que sabe que não gosta mais do seu parceiro que não é feliz dentro do seu casamento, mas que você não consegue assumir isso por conta do que os outros vão pensar, por conta de crenças religiosas, o que Deus uniu, o homem não separa, por conta do medo de como vai ser a reação dos seus filhos, por conta do que as amigas, a sociedade vai falar no geral. Ai, Nina, mas você acha que é fácil passar por isso? Não, não é fácil passar por isso. Eu tenho certeza que qualquer mulher que tomou a iniciativa de se separar, ela viveu todos esses fantasmas, todos esses medos, todas essas culpas rondando a mente dela. A grande questão é a seguinte: quando eu falo na melhor decisão de tomar para sua vida, eu quero falando do seguinte, que ao enfrentar todos esses medos, isso passa e você tem a oportunidade de seguir com a vida que você quer, escolher alguém que você realmente ama, viver dentro de um relacionamento que realmente faça bem. Porque a grande maioria das pessoas que querem se separar mas não conseguem ter coragem é porque estão presas a esses fantasminhas, a esses medos. Só que você vive uma vida infeliz, amargurada dentro de um relacionamento que não faz mais sentido para você, se relacionando com um homem que você não ama mais, que você muitas vezes nem deseja mais. E o quão prisioneiro é alguém viver dentro de um relacionamento onde você não tem desejo, admiração, respeito pelo parceiro. Ou até mesmo pode até ter o respeito, mas não tem admiração, pode ter admiração, mas não tem o respeito, pode ter respeito e admiração, mas não tem o tesão. E aí? Como é que você vai levar um relacionamento desse? Vai ficar preso até quando? Gente, a vida é uma só. A vida é uma só. Uma coisa eu posso te dizer, é fácil tomar essa iniciativa, não. Eu tô aqui para fomentar que vocês se separem, não. Eu sou separada e eu não gosto de ser separada. Foi a melhor escolha que eu fiz para mim. Mas se eu pudesse reescrever a minha história, eu jamais reescreveria falando que eu quero me separar. Aconteceu e, e aconteceu para o meu melhor. Mas assim, eu estou falando para você. Que eu tenho certeza que assim como eu, também pensa em se separar para o seu melhor. Não para quem acha que quer se separar por outros motivos. É para pessoa que tem certeza que não gosta mais do parceiro. É para pessoa que tem certeza que não é mais feliz naquele, naquele padrão de relacionamento. É para essa pessoa que tá nesse relacionamento, presa pelos medos. Só que eu quero te dizer o seguinte, esses medos, eles passam. Porque cada conquista que você tem no processo de separação, ele vai desmistificando esses medos. Muitos medos que eu vejo em mulheres que querem se separar, ai, mas eu, eu, quem é que vai me querer? É, eu não vou construir uma nova família, só tem um homem difícil no mundo, é melhor ficar com esse daí que eu já tenho mesmo. Gente, balela! Se você realmente quer, se você realmente se sente merecedora de ter uma vida feliz, merecedora de refazer a sua vida, você vai encontrar uma nova pessoa. Você vai refazer a sua vida. Você vai conquistar o que você quiser, desde que você se sinta merecedora disso. Quando eu vivo um relacionamento onde eu não quero mais, mas me mantenho presa por, é, por sociedade, por religião, por, por medo do conflito. Eu conheço um caso de uma mulher que ela tem certeza que ela quer se separar. Ela já é muito claro isso para ela. Ela não, não ama mais o seu marido como um homem. Pode amá-lo como o pai dos filhos, um grande amigo, um parceiro, mas isso é o suficiente para ela? Eu tenho certeza que não. Mas o medo de romper dela tá ligado ao medo do conflito. Sei lá como que esse cara vai reagir. Se esse cara vai me odiar, se a gente vai criar milhões de brigas, se os meus filhos vão sofrer, se os meus filhos vão ficar contra mim, se a minha mãe vai ficar a favor, se a sociedade vai falar de mim, tudo isso pesa para ela. Só que o tempo está passando, eu falo sempre pra ela, o tempo está passando. E cada ano que você empurra com a barriga, com medo de não tomar a decisão, é menos um ano de vida que você tem fazendo aquilo que realmente te faria feliz. E é engraçado as pessoas permanecerem em relacionamentos para não fazer o outro sofrer ou então com medo de ver o outro sofrer. Mas aonde você tá nessa relação? O quanto você sofre diariamente de se manter num relacionamento onde você não quer? Ai, mas ele é legal, ele é meu amigo, isso é o suficiente. Numa verdade, gente, relacionamento é uma coisa muito difícil. Estar relacionado é muito difícil. Você tem que abrir mão de milhões de coisas quando você ama. Você já abre mão você vem de um sistema, ele vem de outro sistema. Você pensa de uma maneira, ele pensa de outra. Você deseja umas coisas, ele deseja outras. E vocês têm que né, gerar uma congruência ali no, no casal, que já é difícil, porque para você pensar um pouco parecido com ele, você tem que deixar de pensar um pouco como você. Mas tá tudo bem dentro de um casamento. Se você ama esse parceiro, faz parte cada um ceder, né? cada um tirar um pouco de si para dar um pouco para o outro e vice-versa. Agora quando você não ama mais aquele parceiro, como homem, você está deixando de ser quem você é, abrindo mão dos seus pensamentos em busca de, de fomentar uma coisa que não é mais satisfatória para você até quando? O quanto isso vale de verdade? porque a vida passa, o tempo passa e aí e é engraçado porque quando você, é, não dá para você o melhor, porque quando você tá num relacionamento que você tá é, mantendo ele pra não fazer o outro sofrer, automaticamente você sofre. E se você sofre, você não dá o melhor para você. E se você não dá o melhor para você, você também não dá o seu melhor para ele. E aí você mantém preso uma pessoa também. Talvez aquela pessoa esteja recebendo de você migalha. Será que ela não é merecedora de estar com uma outra pessoa para receber o melhor de outra pessoa? A intensidade? É isso que eu me pergunto. Quando às vezes você toma a decisão de sair de uma relação, você também dá a oportunidade àquela pessoa de ser feliz por completo com uma outra pessoa que realmente ame, que realmente esteja entregue naquele relacionamento, não esteja ali para manter uma zona de conforto. Para para pensar nisso. Se você hoje está assistindo esse vídeo... E pensa em se separar, já sabe que não ama mais o seu marido, já não deseja ele sexualmente, já não tem mais tanta admiração por ele, mas tem medo de fazê-lo sofrer que tá tudo bem. Eu sei que, por mais que você não ame como homem, você ama como amigo, você ama como pai, tudo bem. Não quer vê-lo sofrer. Mas será que o maior sofrimento não é estar com ele sem estar por inteiro com esse cara? E eu falo isso o tempo inteiro, isso é real. É muito real isso. Pessoas casadas dando migalhas para o outro porque tem medo de sair de cena e fazer ele sofrer. Mas o maior sofrimento que tem é essa entrega de migalha. Porque será que ele não é merecedor de ter mais? De viver mais intensamente? De viver mais feliz? É, é, é muito é muito louco a mente humana. Assim, é muito louco o quanto a gente faz errado acreditando que está fazendo certo. Eu quero que com esse vídeo você reflita sobre isso que eu estou falando. De verdade. O quanto você se entrega no seu relacionamento hoje. O quanto você é consciente que você não quer mais esse relacionamento. O quanto você tem a certeza de que não ama mais o seu parceiro, mas não consegue cair fora. Deixa ele livre. Dá a oportunidade dele ser uma pessoa feliz com outra pessoa por completo. E para você também. Porque no caso os dois sofrem, gente. Um preso recebendo migalha e a outra dando migalha, presa se conectar com o melhor para ela. Com medo de fazer as pessoas. O sofrimento já existe, não tem como. Quando eu tô num relacionamento sem assim, estar tá por completo ou por pena, ou por medo, ou por, é, por culpa ou por frustração, seja o que for, é sempre negativo. E negativo não gera resultado negativo, positivo. Sempre vai gerar negativo. Para pra pensar. Vejo pessoas presas ali, ó, ano após ano. E aí acaba tendo uma vida conjugal fora, é, traindo, tendo amantes. E é muito louco, porque eu tenho um cliente que ele a mulher dele há anos. E o relacionamento sexual dele era muito ruim com essa cliente, com essa parceira dele. E aí eu falei: Você já falou para sua esposa o quanto é ruim o relacionamento sexual que vocês têm? Ah, não, eu tenho medo de ferir ela. Eu falei: Ah, tá, entendi. Você tem um relacionamento sexual muito ruim com a sua parceira, aí você procura fora o sexo. Mas você tem medo de desagradar a sua parceira falando que não tá bom mas não tem medo de trair, gente é o que as pessoas fazem, as pessoas acham que não que, que ao falar a verdade elas vão fazer o outro sofrer e aí começam a mentir, mentir, mentir no sentido de manter uma relação que não faz mais sentido, mentir procurando é, prazer fora do relacionamento, em ambos em, em ambos os casos está rolando uma mentira e, a, e estar no relacionamento Dessa maneira, é pior para aquele outro seu parceiro, porque ele também está sofrendo. Você pensa que não, mas ele está. Ele pode não ser consciente, mas ele não está recebendo o melhor seu. Então ele não recebe o melhor, ele também não está no melhor dele. Então, de verdade, se você tem certeza que não gosta mais, assuma isso para você e tome a coragem de te dar a oportunidade de refazer a sua vida e também a oportunidade desse, do seu parceiro de refazer a vida dele também. A vida é uma só é fácil separar não não é fácil separar mas a separação é uma porta para uma vida nova uma vida onde você pode fazer da maneira que é melhor para você e que também vai ser melhor para o outro porque numa separação obviamente uma pessoa vai sofrer mais que a outra que é aquela pessoa que foi deixada de lado só que essa que foi deixada ela também sofre mas ela também pode superar e refazer a vida. Melhor do que ficar sofrendo uma vida inteira os dois juntos. Então hoje você está casada porque você quer ou porque você acredita que o outro acha que você deveria estar casado ou porque você acha que é frustrante romper com a família ou porque você acha que os seus filhos vão sofrer. Aonde que você está? Qual é a decisão que você toma hoje ou que você não toma está ligada a quem? A você ou ao outro? É muito louco entregar a sua felicidade na mão de outra pessoa. Mas pensa o seguinte: que quando você vai em busca da sua felicidade, você permite que o outro também vá em busca da felicidade dele. Esse vídeo que eu estou fazendo hoje é para que você desperte em você a coragem de assumir o que você quer. E quando você assume o que você quer, você permite que o outro encontre aquilo que é melhor para ele também. Então, se você estava com medo de realmente tomar a decisão de que é melhor para você entenda que quando você toma a melhor decisão para você você permite que o outro também receba a melhor decisão para ele porque estar no um relacionamento com alguém que dá migalha não é ser feliz mesmo que ele ache que é não é ninguém é feliz incompleto para a gente estar dentro de um relacionamento feliz é, é vivo Saudável, a gente precisa ter respeito para aquela pessoa, admiração e tesão. Você vive esses três pilares hoje? Se você não vive, o que, que está hoje te impedindo de romper com esse relacionamento? E buscar o que te faz feliz? E procurar aquilo que é o melhor para você? O que que de verdade hoje tem impedido você de fazer isso? Põe a mão na consciência. É... Se pergunte, conecte com você para entender a real os reais sentimentos que você tem para essa pessoa, o que, que você está dando de melhor nesse relacionamento, o medo que você está tendo de ferir a pessoa? Será que você não está ferindo de uma forma indireta muito mais do que você pensa? Eu não estou aqui para levantar a bandeira de que as pessoas tenham que se separar. Eu estou aqui em nome de mulheres que desejam ser realmente felizes e não conseguem encontrar o caminho para isso. Esse vídeo é para você que não quer mais o seu casamento, mas não tem coragem de assumir isso para você. Então, se você se conectou com esse vídeo, se você achou que o que eu falei foi importante e que vai te ajudar, e se você conhece outras mulheres que estejam passando por essa mesma situação e que esse vídeo também vai ajudá-las, se inscreve no meu canal. Divulga para sua amiga, marca ela aqui, comenta o que você achou do meu vídeo, porque eu preciso saber se eu estou realmente ajudando vocês, se eu estou sendo importante, meus vídeos estão sendo uma, estão sendo uma contribuição para você e para outras mulheres. Porque a minha ideia não é levantar bandeira nenhuma. O que eu quero é que mulheres se fortaleçam e assumam o que realmente querem, o que realmente as façam felizes. Vamos fazer parte dessa comunidade. Onde mulheres se desenvolvem e tenha certeza do que realmente é o melhor para elas. Se inscreve no meu canal, comenta o que você achou desse vídeo, indica para sua amiga, marca ela aqui que está precisando ouvir a mesma coisa. E até o próximo vídeo.